dos hotéis lindos que tem aqui em Nice é chamado de Anantara, um hotel bem antigo e que foi completamente remodelado. Vista linda, café da manhã top. Quer ver? Coisas gostosas de você fazer nessas cidades é se perder um pouco. Aqui nós temos uma área antiga de uma cidade medieval que a gente vai mostrar um pouquinho e também tem uma promenade lindíssima à beira-mar para você conseguir ver esse mar azulzinho que é o cartão de visita aqui de Nice. Um trem meio antigo, tudo elétrico. Os ônibus, trens, carrinhos 100% elétricos. Existe uma preocupação hoje na França com a sustentabilidade. Muitos, muitos carros elétricos. E agora no meio, já na entrada da parte antiga da cidade. A fonte de Netuno, acho que é a fonte de Netuno. Olha que lindo. E eu errei o Deus. Não é Netuno, é Apolo. E essa é a famosa catedral aqui de Nice, também em estilo barroco italiano. Querem dar uma olhadinha lá dentro? O estilo barroco é um estilo bem, como a gente fala, carregado, com muita informação. E é isso que a gente vai encontrar aqui dentro da catedral. Imagina, final do século XVIII, as mulheres com seus grandes vestidos podendo passear por aqui. Essa foi a ideia de se fazer essa promenade ao lado do mar, para que as pessoas pudessem passear sem sujar os seus vestidos e também as construções lindíssimas, prédios históricos hoje em dia, que estão na orla à beira-mar, que são considerados patrimônio da humanidade pela Unesco justamente por causa disso, por ser, na verdade, o primeiro balneário turístico. Nice era o lugar onde as pessoas vinham passar as suas férias. As férias de inverno eram passadas aqui, porque a temperatura era uma delícia. Bom, né? Vocês já viram uma rua com dois nomes? Uma, La Carriera de la Judaria. O segundo nome, Rua Benoît Bonico. Primeiro nome era porque os judeus só viviam aqui, estavam aqui e a primeira sinagoga foi feita aqui. Mas,
posteriormente, com o tempo passando, os judeus puderam sair da cidade antiga com a permissão de um político, Benoît Bounicot. Por isso, a rua tem dois nomes. Essa comunidade é super grande e existem casas que têm até passagens por baixo que faziam toda a comunicação para que esses judeus pudessem caminhar mais livremente. Esses mercados são muito comuns na Europa. Esse aberto a semana inteira, menos segunda-feira. E segunda-feira a gente tem um mercadinho de antiguidades aqui. O mercado começa com flores e depois vai para frutas, legumes, as verduras e a tão famosa soca, que é uma comida muito típica aqui dessa região. Chegou. Dá uma olhada, gente. Ele vende bicicleta. Ah, que demais. Merci, Sophie. Alô? Ah, merci beaucoup. Eu vou pegar o primeiro. Quentinho, que ele trouxe de bicicleta. Olha isso aqui, farinha de grão de bico, feito no forno a lenha. As pessoas fazem fila gigante para comprar. Nossa, que delícia. Um moço ali tá querendo. Então, almoço, experimentem as coisas locais. Isso que é bonito da gente poder ver. Que delícia! Macarrão de Nice. Ó, já tá, ó, a gente come, né? Na feira. Caixinhas lindinhas, tem quatro tipos: gluten free, lactose free. É feito com farinha de amêndoa, laranja. Esse que eu comi de laranja. Bom, bom, viu? Essa foi a feira, o mercado de flores. Tem tudo. E toda vez que vocês vêm em alguma cidade que tenha um mercado, venham, porque vocês vão ver muita coisa diferente, muita coisa legal de cada lugar. Ou você vai ver coisas muito parecidas com as nossas feiras livres. E aí também dá um pouco de valor aí para todas essas pessoas que trabalham com a terra.